Você já começa se inscrevendo no nosso canal. Exatamente. Você se inscreve em tanto canal, por que você não se inscreve no nosso canal? Exato. É. Curte, compartilha, dá joinha, dá like, dá esse monte de coisa. Aperta o sininho. Pra tudo. Saber mais sobre viagens pelo Brasil e pelo mundo afora. E hoje a gente vai falar sobre... Tilili lelele. Titi lelele. Estamos com pessoas aqui muito viajadas. Eu fui ao Chile, mas eu não posso nem dizer que eu fui a Santiago 3 dias. É só pra dar check. Santiago não chega a ser nem nenhuma Bogotá, né? É legal que você chega nos lugares a partir de Santiago, mas é legal, correto? Essa é a parte correta. Imperatriz não funciona. Você não vai ser assaltado, que é uma grande diferença. Come bem, nessa vinhos, come bem. Bons, as casas não são gradeadas, que é uma grande diferença no continente. Agora, o grande lance é ser o Santiago é pra onde ela... distribuir, em Santiago, né? Eu fui lá no Mercadão Municipal. Que é o máximo. Que comer aquela centoia lá, né? E acabou Santiago. E é um pouco isso, assim. É, centro histórico ali. Não, aquele cerro, tem uma coisa pra visitar. Tem uma coisa muito curiosa, que isso eu fiquei muito impressionado, eu não sabia, que eu subi lá num dos cerros, e aí tô vendo o céu marrom. É. Achando aquilo esquisito, falei, porque... Tá, será que vai chover? Ele, não. Aí fala, não é poluição. É poluição. É. Porque a Cordilheira dos Andes não permite que a poluição saia. Ela fica represada. O vento do mar, vem do mar e represa a poluição. Você já fez a dica depois de limpar o rosto, depois de estar lá? Não. Fica saindo. Mas sai, Santiago é a cidade que eu viajo. É a única que eu tô sempre assim, torcendo. Vai chover, exato. Tomara que chova. Porque quando chove, você parece sobe que aquela morro, poluição dissipa. E é lindo daí. E aí você vê. Exatamente. E aí você tem uma vista maravilhosa. Quando você vê aquele atardecer na cordilheira, todo rosado. Então, gente, o melhor de conhecer o Chile é conhecer as pessoas, a cultura. O Chile é um lugar onde a memória da ditadura militar tá muito ali, toda hora sendo falada. Nas ruas você vê muitas manifestações, os jovens têm essa coisa bem politizada. E eu acho que uma dica bem interessante é conhecer o Museu de Direitos Humanos em Santiago. O Chile parece assim, Santiago. Tá, tem essa porra aqui, Santiago, mas o resto aqui é maravilhoso. Mas ali em volta teve um passeio, por exemplo, que eu não fiz, que foi Valparaíso. Não, Vale del Maipo. Carrão del Maipo, que fica perto. Tem o Vale del Maipo, que é do vinho, que é e tem Carrão del Maipo, que é do cordilheiro. Tem um vale que é bem legal, que é o Valle Casablanca. É, então ali é principalmente uvas brancas. Então esse caminho para ir Santiago, eu acho que fazer esse combinado Vinha del Mar, Valparaíso e vai Casablanca é ideal. Mas assim, as cidades ali são bonitas mesmo? Vale a pena ir para Valparaíso? Eu digo que dá para dividir todas as pessoas no mundo que visitam o Chile se elas preferem Valparaíso ou Vinha del Mar. Valparaíso é uma cidade portuária, muito antiga, que há muitos anos teve, né, seu esplendor, e hoje é uma cidade decrépita, não tem outra palavra. É lá que tem a casa do Neruda? É muito interessante, que ele era diplomata, então ele tem, tipo, objetos, assim, do mundo inteiro, e ele tem uma vista linda pra Bahia de Valparaíso. Mas eu fui em Santiago numa casa do Neruda, porque tem Santiago. Tem também. Lá. É uma delas, é Santiago, Isla Negra e Valparaíso. Essa de Santiago eu adorei. Bom, e aí a diferença é que Valparaíso é essa cidade, então hoje ela é muito, né, tudo muito antigo, abandonado. Mas você vê também muita ocupação, ocupação artística, ocupação de moradia também. E é uma cidade, assim, sobre cerros. Tem uma vibe muito cultural, assim. É muito jovem também, é um dos polos universitários do Chile. Porque são duas cidades radicalmente distintas e são vizinhas. Mas dá pra fazer no mesmo dia ou não? Um dia que é mais normal outra cidade. Eu acho pouco tempo. Eu acho que é legal você pegar um transporte, um ônibus, ir pra Valparaíso ou Vinha, dependendo da sua preferência, ficar uma noite, dormir... Eu preferi Vinha del Mar de jeito nenhum. E voltar no dia seguinte. Mas e Vinha del Mar? É mais rica. Não, acho que eu vi mais esse tipo praia, né? Um balneário tipo... chique. Vinha del Mar tem a coisa, assim, fofa, charmosa, sabe? Tem vários edifícios, assim, tipo, meio Art Nouveau. E aí você tem várias praiazinhas, sabe? Depois você tem Renhaca, Concon, Orcon, umas dunas de areia. Então é bonito também. Quem foi pra Atacama?
Só eu que não. Eu também não fui. Tá, que bom. Yes. Juntos. Eu fui no verão e no inverno. Você foi aonde? Em que momento? Eu fui no inverno. Eu fui no Vale de la Luna, que é lindo, enfim, ver o pôr do sol, nas lagoas. Eu tenho uma história engraçada na lagoa, que foi ter aquelas lagoas tão desertas. Lagoa Mexicante. E tem muito sal, tipo, você pula e você fica boiando sem precisar. Ah, tipo Mar Morto. É. Não, essa é a serra. E eu tinha acabado de me depilar, assim, na perna. E não me falaram que tinha que levar, tipo, água pra jogar depois, né? No corpo. Ardendo tudo. Ah, é uma concentração de sal, assim, absurda. Eu achei muito engraçado que falava assim pra mim, olha, eles avisam, né, os guias, devido à altitude, né, você não vai conseguir correr, você tem que andar bem devagar, quando a gente for fazer as visitas nessas lagunas, você anda bem devagar. E eu, imagina, pra te corrida. Você abre a porta da van, você vai andar... São Pedro, na verdade, é um lugarzinho, né? Um vilarejozinho. De terra, rua de terra. Você imagina que vai chegar lá e que é lindo, não é? Mil habitantes, mil e poucos habitantes, mas aonde... Moçada, mochileiro. Mas não é lindo. Não, é porque assim, não é aquele conforto. Você vai chegar ali, o que é mais interessante é os passeios que você vai fazer, né? Então, o Pueblo tem a sua coisa característica, seu charme, as casinhas de adobe. Mas a noite é legal, você vai de bicicleta. É meio galera. Né? É meio lugar de galera. Tem o Museu de Antropologia, que é o máximo. E tem essa coisa, assim, que eu acho que é em todo o Chile. É um negócio assim, você tem uma confiança do que você pagou virar. Mas o que eu achei legal da agência que eu fui lá pro Atacama é que tinha assim, o guiazinho com cada passeio tinha o passeio, quanto custava, a hora que saía e tal, e tinha uns íconezinhos, assim, de tudo que você tinha que levar. Quanto tempo no Atacama? Cara, eu passei 9 dias. Uma semana. Ficar uma semana tranquilo. Mas tem muita coisa, é muito passeio, todo dia tem uma coisa incrível pra você ver. 5 da manhã já começa o passeio. Agora, acho que a maioria das coisas você tem como fazer com agência de turismo mesmo. As coisas que as pessoas em geral pensam, ah, deserto, você pensa deserto vazio. Não, deserto não tem vida, não. É muita vida. É muito mas, bicho. Mas tipo, vida de quem? Você vê muito... Bicho? Muito. Mas que bicho? Lhama, vergonha. Lhama, jegue, coelho. Aquela avestruz também que você vê correndo no fim do deserto. Uma ema. Você tem lá as lagunas Mexicantes, que são 4, né? São lindas. Que são essas lagoas. O primeiro são quase 5 mil metros de altura. 4 e você pode mergulhar nessas lagoas? Não, só olhar, só contemplar. Você não mergulha. São 3 cordilheiras se encontrando. Então, a altitude é imensa, neve, o capim dourado, aí aquelas lagoas refletindo. A verdade, as pessoas imaginam que o São Pedro é uma coisa assim, tem toda essa vida, toda essa água, é um oásis, né? É um oásis. Porque é o que ele falou, tem 3 cordilheiras, então a água que vem do degelo da montanha, ela fica presa entre aquelas cordilheiras. Por isso que você tem um monte de laguna, tem toda essa paisagem que é muito rica. Você tem água, é um deserto, as pessoas ficam surpresas. Eu me apaixonei por montanhas. Pelas cores. Se você não gostar de montanha, não é lá. Tem lugar que você vai na praia, assim, que as rochas são vermelhas, que é aquela pedra roxa. A areia parece um calcário, branca. Aí aquela lagoa verde água, turmalina, transparente. É um exagero. Aquele céu azul. Eu falei, que cores são essas? Uma grande dica para Atacama, quem gosta, que eu acho sensacional, dos melhores lugares do mundo, é cavalo. Cavalo lá. Andar a cavalo. Você vê que os cavalos lá são lindos. E tem os... O rende, né? Que o bicho aguenta muito mais que você. Mais coisas do Atacama, que se alguém quer falar... O céu do Atacama. Céu, não tem como não falar do céu do Atacama. É um troço assim... Aliás, acho que de todo o Chile. Tem mais no sul, vai IDL, que também, que é muito bonito. E é um troço assim, você vê a Via Láctea, olho nu, em época de... O céu é muito perto. Vê as estrelas, né? Você a gente tá esquece quatro... que tem céu com estrelas, né? E porque você vai... Você vai em lugares onde não tem eletricidade, num raio de não sei quantos quilômetros à meia-noite. Primeiro que é um negócio que é altitude, São Pedro... E é seco também. Seco. É muito seco. O vulcão 5 cacetada, né? Porque ela falou, Atacama é grande pra caramba. Atacama é muito grande. Até as pessoas Bolívia, imaginam, né, que é tipo só São Pedro ali, que São Pedro é o deserto. O fenômeno do deserto florido é longe, né? Pertinho. Não dá pra chamar a gente. Ah, e me leva vai ali. De avião pra esse deserto florido ou pega carro e é um tempão? Acho que é então, carro. Tem ônibus também em São Pedro, mas não tem onde. Cara, tem muita galera que viaja de 4x4 em grupo. Nesse meio do caminho para o Atacama, tem vinícolas, não? Ou vinícolas são outra região? Vinícolas que é mais perto não, ali. Não, é só no Vale Central. Tem vinho de altitude, no deserto. Mas assim, mas se você parar pra cultura de vinho no Chile, é mais no Vale Central. Porque quando eu fui lá só pra Santiago e fui na Undo Raga, que é a vinícola ali perto, que eu gostei mais, porque tinham me falado que a Concha e Toro era muito turístico. E que o Undo Raga, que era um vinho que eu não conhecia, melhor de ir. Fui, e inclusive tem umas vans que saem de Santiago e levam direto pra lá.
E achei sensacional. Eu fiz não só o percurso pela vinícola, fiz a degustação, e você pode fazer não só a degustação ali que todo mundo faz, bebe e tal, mas tem uma meio particular, que daí é só você, sozinho, com os vinhos que eles selecionam, eles dão umas aulinhas de vinho, assim. E tem que ver a época do ano que você vai. Março. Eu fui no inverno, cheguei lá, tinha um monte de graveto. Olha que linda essas fotos com gravetos. É. A época do ano pra ir é março, ver né, as fotos, as uvas, é a melhor coisa que você traz viagem. O Chile, pra mim, é longitude, né? O Chile é comprido, o Chile tem paisagens acachapantes, então eu acho a dica é vá e se deixe levar. A ideia é assim, você vê tanto Atacama quanto a Patagônia, que eu acho que são os dois grandes destinos de beleza natural, a grande coisa é para onde você virar é lindo. Para onde você der com as caras, você vai ficar impressionado, vai registrar para sempre. É sempre um lugar que dá vontade de voltar. E eu acho que, como eu sempre falo, é a maneira mais rápida e barata de conhecer outro planeta. Então, vá ao Chile e volte ao Chile sempre. A Patagônia é um outro mundo também, né? E é comprida pra caramba, né? Porque ela vai lá de Bariloche até lá o Polo Sul, né? Então você tem muita... Tem Argentina, tem o Chile. E a Chile e a Argentina dividem a Patagônia, né? E acho que as cores mudam, porque mudam Santiago ainda é meio empoeirada, o Atacama deve ser mais empoeirado ainda, e daí a Patagônia é viva, porque ela é úmida, porque tem Atacama tem muita vontade de ir pra Patagônia. Não, Atacama não é muita luz. Agora a Patagônia é uma luz... O azul. Exato. A luz que bate no azul. O verde é muito bonito. Eu fui na primavera, daí tava começando os degelos, assim. Então, eu fui muito no outono bonito pra Patagônia e foi uma das coisas mais lindas que eu já vi. As cores, os tons quentes, vermelho, então, laranja, amarelo. Você nem acredita que tem tanta cor. Mas eu fui num glaciar no Chile. Tem vários glaciares. Tem vários. São Rafael. O que é um glaciar? É neve, que tá na parte superior e vai se acumulando, ela não derrete e ela vai sendo compactada. E daí, por isso que você tem essas tonalidades. E depois, você tem as partes de baixo, muitas vezes você tem rios que estão correndo ali. Tanto que a gente vê o barulho quando a gente tá no barulho glaciar. O barulho é impressionante de um glaciar. Você escuta constantemente um barulho, ruído. Barulho do glaciar, da água correndo. O passeio que eu fiz, eu fui ver a saída do glaciar, que é quando ele começa a jogar os icebergs, essas coisas. De longe, parecia que era um negocinho desse tamanho e custa muito caro esse passeio. Daí você fala assim, nossa, de longe, que legal, né? Valeu super a pena gastar, sei lá, R$1.000 pra ver um negocinho. Daí você vai se aproximando, é um prédio de 10 andares, por um quarteirão, assim, de gelo. E o dia tava super claro, bonito, daí você ouve como se fossem trovões. É. E são... É o gelo se mexendo. Prendendo. Ele se mexendo e se desprendendo. Mas você viu desabar? Você viu? Eu vi também. É. E daí o barco não pode chegar perto. É comum ver, então, porque vocês três viram. Não, super sim, comum. É um porque fica caindo sem parar. É o corcovado da Patagônia. É. Eu gosto mais de variar. Lá que eu acho bacana, você tem muita planície. Muito planície, verde pra caramba. Então eu fiz tem graça ver planície? Pô, cavalgar é o máximo. Ah, você é do cavalo. Ele é do cavalo. Ele gosta do cavalo. Ele gosta do cavalo, mas não gosta de ver o jeito. Não, eu gosto. Eu acho lindo. Aqui eu fiz, tipo, demorava 4-5 horas pra pegar o barco. É o São Rafael. Fui ver o São Rafael. Daí no caminho. Eles têm nomes todos, todos têm nome. E daí no caminho, esse eu achei incrível, que daí no caminho tem icebergs. Eu nunca tinha visto icebergs na vida. E parece que iceberg tem neon dentro dele. É. Porque é um azul que vem daquele gelo, que você fala assim, não é possível. E o São Rafael é um dos glaciares, eu acho que é um dos glaciares mais bonitos do Chile. Ele é bem difícil. Você pega ônibus, aí barco, é bem remoto. Tô anotando assim tudo aqui mentalmente. Mas acho que o mais famoso da Patagônia chilena é Torres del Paine, né? É o que todo mundo que vai ver. Que acho que a grande diferença pra Patagônia argentina. Sim. O que é Torres del Paine? É um parque nacional. Que tem as torres, que são três pedras gigantes. Tem uma caminhada que você faz até o cume, que mais ou menos são as 8 horas pra tem uma, subir. Uma laguna na base, outra você chega até essa laguna. 8 horas pra descer, mais ou menos dá umas 15 horas de caminhada, assim. E é lindo, é lindo. Quantas horas de caminhada? Subindo e descendo dá uns 15 horas. O Parque Nacional, ele tem dois circuitos que são os mais famosos, que é o W e o O. E aí o W, você tem três bases, cada perninha do W é uma subida. E é subida, assim. Então tem que ter preparo físico pra Patagônia chilena. Tem que ter preparo físico pra encarar. Não, pastor, mas qualquer pessoa, tipo, pode ir mesmo... Eles falam, tipo, tem que ter preparo físico? Tem uma coisa complicada, assim, que você chega assim, você vai subindo, dá aquele cansaço, aquele calor, aí você fica carregando aquele casacão. Aí dá o vento, tu bota o casacão. Aí bota o casacão, fecha tudo, você passa o vento, você tira o casacão. Aí, entendeu? Aí, que eu fui no verão.
O verão é quentinho, mas quando baixa o vento... Mas dizem que o verão, a temperatura, ela é mais agradável, mas o vento é muito pior. Eu fui em abril, a temperatura já era mais fria, mas menos vento. Eu fiz o Torres del Paine, né, e as três perninhas, quando eu tava na perninha do meio, e chegando lá em cima, você chega, tem dois mirantes, acho que é mirante do inglês e do francês. O vento era tão forte que você dava cada passada... Você não anda. Você sente que você vai cair. Mas Tainá falou que você conhece 21 cidades no Chile? Conheço 21 cidades. Eu morei 4 meses lá e deu tempo de conhecer 21 cidades. Mas você foi sendo detido em cada uma? Não, não. Eu fui. Na verdade, eu conheci a prisão. Mentira. Porque eu fiquei 3 meses em Santiago e daí eu decidi voltar pro Brasil de ônibus. O meu objetivo era chegar até Torres de Paine, que é o extremo sul. Daí eu fui descendo e fui vendo que não ia dar, porque ia ficando muito frio. Eu viajei até 2 mil quilômetros de Santiago. Eu viajei 2 mil quilômetros pro sul, que eu passei da região dos lagos e fui até uma cidade chamada Porto Tranquilo. Tranquilo. Ai, é linda, um dos meus lugares preferidos. Pra mim também, foi um dos... Tipo, mas isso é o quê? Isso é Carretera Austral. Pra exato. Mim, um dos lugares mais mágicos do Chile. Que então, é Carretera? A Carretera Austral foi construída na época da ditadura e era um projeto do Pinochet pra conectar todo o Chile. Megalomaníaco. Queria chegar até o extremo sul. Óbvio que na metade do caminho encontraram um campo de gelo gigantesco e cancelou o plano e ficou ali pela metade. Você já é Patagônia. A Patagônia começa ali mais ou menos onde tá Puerto Montt, né? Sim. E é onde começa a estrada. A estrada vai de Puerto Montt até Vila O'Higgins. E aí, pra mim, Puerto Rio Tranquilo é o top, assim, dessa estrada. Mas tem várias coisas, tem vários parques. E como é que você chegou até lá? Os glaciares. Eu vim pela Argentina, entrei por Tilitico. Mas o que é que o Porto Tranquilo tem de... Tem o Lago General Carrera, que é um lago que junta o Chile com a Argentina, que é um dos maiores lagos da América do Sul. Paisagem, visual, né? Visual tem lá um lugar chamado Catedral de Mármore, que são umas formações de mármore no meio desse lago. Esse mármore ficava dentro de glaciares. Sim. E ele é todo boleadinho, assim. É uma formação, você olha assim, é mármore real. É um mármore. Você vai com um barquinho. Que entra dentro da formação. Dentro da caverna, um troço assim. Nossa. Mas eu tenho uma história maravilhosa desse lugar, que o lago é azul. Eu fui meio dia, assim. Era um dia lindo. E eu perguntei pro barqueiro, assim, as pessoas nadam no lago? Ele falou, nadam. E inclusive, essa é a melhor época do ano pra nadar. Eu tava na primavera, ele falou, porque ainda não teve o desgelo das montanhas, a água não tá tão fria. Era um barco bem pequeno, eu perguntei para as pessoas, vocês se importam se eu nadar de calcinha e camiseta? As pessoas falaram não. Eu falei, então eu quero nadar. Eu só me esqueci que eu tirei 2 calças, 3 blusas, eu pensando que era um dia tropical. Antes de entrar na água, eu tava assim, quanto tempo eu vou poder nadar? Eu posso ir até onde? Pensando que eu ia nadar o lago inteiro. Será que eu chego na Argentina nadando? Me pega daqui meia hora. Ele falou, olha, você nada daqui até aquela pedra e eu te pego ali. Eu falei, beleza, pulei. Caí daqui como se fosse aqui. Na hora que eu voltei, eu não conseguia respirar. Eu falava assim, me ajuda, eu não consigo. De frio. E ele assim, nada até a pedra. Assim, eu não consigo. Tentando voltar pro barco. Era uma distância ridícula. Caraca. Tipo, dali aqui. Eu tentando assim, ó. Eu fui me arrastando assim do lado do barco pra chegar. Eles me tiraram. Sabe quando você pega a pessoa pela perna, meio pelo braço, assim? Quando você tira um pacote d'água. Me jogaram de volta. Aí, daí, na hora que eu voltei pro barco, tipo... Daí eu consegui voltar a respirar. E daí ficou tudo normal. E daí, tipo, foi tranquila a volta, assim. O pior foi estar dentro da água mesmo. E eu fiz 2 vezes esse passeio pra Catedral de Mármore, porque na primeira você quer fotografar tudo, assim, ó. Você foi pra Ilha de Páscoa? Eu fui, que é muito engraçado, que eles chamam que é o lugar mais ermo do mundo, né? Porque é uma ilha de 14 quilômetros de tamanho. É a 5 horas de tal de avião de Santiago e a 5 horas e tal de avião do Taiti. Então, no meio do nada mesmo. Mas vale a pena? Porque o que já me disseram assim, um dia você viu a ilha toda, é só passagem pra ir pra Polinésia. Faz coisa em geral, o neguinho vai como escala do Taiti. Isso. Tá? Eu fui como destino final. Não me arrependi, mas eu fui... Eu acho que tem os pré-requisitos. Acho que é legal você ir de casal. Você tem que ter uma disposição de gostar de fazer caminhada. São 2 praias só que são banháveis. Mas são praias legais, não? Não, não tem mar legal. Você mergulha muito mais que vai à praia. Os moais lá. Agora, isso é inacreditável. É bacana pra caramba. É muito bonito. É só essas praias, que nem o Atacama, que eu brinco também. É o jeito mais barato e rápido de você conhecer outro planeta. Que é uma paisagem que você não vai ver. Não vai ver. Lá, entendeu? Um lugar bem legal pra conhecer no Chile é o arquipélago de Chiloé. Ela tá próxima à região dos lagos, então quem viaja por ali, Puerto Montt, pode estender a viagem. E é um lugar, assim, que por ser uma ilha, ficou muito tempo isolado. Então eles têm a cultura xilote,
que é muito autêntica e tem um turismo muito voltado, assim, pro turismo rural, pras paisagens. Eu lembro de uma cena de entrar e ver, tipo, uma centena de cisnes de pescoço negro com uns porcos selvagens, assim, tipo, cenário que você não imagina e que é realmente uma das belezas únicas do Chile. Vocês pegaram o terremoto? Eu peguei o terremoto. Mas terremoto forte ou terremoto... Tranquilo. Eu peguei o de 2015, que foi, acho que, o último grande, assim. Eu morava nessa época num apartamento, no 10º andar, e muitas paredes da casa, tipo, de drywall, assim. E daí você começa a ouvir um barulho, você começa a não entender. O que me marcou muito do terremoto é o barulho das coisas sacudindo. É, eu lembro que eu tava sentada e eu tava numa casa. Eu ouvi um barulho e na minha cabeça era um caminhão passando na rua. Eu fiquei, o que é isso? Aí eu olhei em volta, eu vi tudo se mexendo, eu, caramba. Isso que é um terremoto. Sim. Tipo, você não... Você não tem referência. Você não sabe aonde você que acontece. Você pegou terremoto. Eu peguei um terremoto, eu tava no museu em Santiago. Mas no Chile, tudo isso. Eu senti que tava, tipo, perdendo equilíbrio. Aí já veio, todo mundo evacua, todo mundo sai, todo mundo desce pelas escadas, não pode pegar elevador e tal. E eu... Mas eles brincam que os fenômenos naturais, em cada 10, 9 escolhem o Chile. Porque tudo acontece tudo lá. Tudo acontece lá. Por ser jornalista, vários amigos daqui pediam pra dar, tipo, um depoimento. E todo mundo era muito alarmista. E eu já tava lá há 3 meses, os chilenos já tinham explicado que não era grave. E eu fui super tranquila e dei uma entrevista. Aí eu saí no Jornal de Sorocaba e assim, após tremor, Tainá sai com os amigos. A minha dica é que você viaje para Santiago em setembro, mais especificamente no dia 18, que nessa semana vai estar rolando um monte de festa em Santiago, que são as fondas, que são tipo umas festas juninas deles, eu acho que dá para comparar. E você bebe muito terremoto, que é uma bebida típica, come churrasco, vê as danças típicas, o povo, é tipo o carnaval deles, é a maior festa que rola no Chile e é uma boa pra você poder conviver com as pessoas locais, ver como elas se divertem, ver como é o carnaval deles. Come-se bem no Chile? Come-se bem peixe. Come-se muito advogado. Tem um negócio assim, não tem uma culinária de personalidade, não tem uma culinária chilena famosa. O prato típico chileno é aquele filé de pobre, que chama, que é um bife a cavalo. Ah, mas tem os coroços. Até o bife a cavalo. É. Na dúvida, você que quer saber se a Patagônia Argentina é melhor do que a Patagônia Chilena, a gente fez também um Porta Fora sobre a Argentina. Exatamente. E você pode ir lá ver. E defenderam a Patagônia Argentina, como você vai bem ver. Então continua navegando aqui no site do Porta Fora. Eu acho que os vinhos argentinos são superiores aos chilenos. Ih, mais porrada! Mas a Patagônia Chilena é melhor do que continua navegando aí que vocês vão ver e a gente vai continuar na discussão. Você também defende tudo. A pessoa vai planejar a viagem, ela acha que tem que ir lá longe, atravessar o oceano. E tem um Chile aqui do lado. Pertinho, fácil de chegar, né? Barato. Exatamente. E você pode baixar o app da Gol, que dá alerta, lembrete, pra você não se atrasar. Usando a sua geolocalização, o app prevê o melhor horário pra você ir pro aeroporto, estima o tempo de chegada. É, porque ele sabe exatamente pelo trânsito qual é a hora que você vai chegar, que você vai voltar. E se você quiser, você pode adiar o voo, você pode antecipar o voo. Tudo pelo app. Tudo. Que coisa maravilhosa, minha gente. Até não, você pode ainda aproveitar até o último momento. E ainda tem promoção, alerta de promoção, de passagem. Quem não gosta de promoção? Ah, eu gosto. Então baixa aí o app da Gol.